Cucu! Cucu! Vamos! Jubilá! Bumbos não podem ver nada! Ai, Kini! Ai, que haces aí? How can I turn this? Hey, Yanis, if someone knows Yanis, tell him I want to take a picture with him. Yanis, where are you? Come, come, come to the party. I want a picture with you. Come, come. Tubila, Tubila. Ay, ay. Where are we going? Where are we going? Babi! Bora, caralho! Então! Aumenta isso! Só falta ir de pé agora! Só falta eu ir de pé agora! Let's go! Vamos! Vamos! Pabe, pabe! Let me see. Cucu! Cucu! Thank you, my friend. We all knew he would score. If it's not him, could be this one. Could be this one. Hey! Hey! Mo, Shando! Dani! Mo! We sing! Atão! Hey! Vem! Ah! Carmo, olha aqui, tens aqui um do Fran. Carmo, olha aqui, tens aqui um do Fran, está aqui livre. Pedro foi campeão. É música, cara. Eles disseram para meter cenas gregas. Tá bem, mas mete alguma coisa. Não, cena grega. Chibina, Chiquinho, vai para o caralho! La quinta, La quinta, La primera nueva. La quinta, Let's go! Peace on desire, nada desire. Peace on desire, nada desire. Peace on desire.